Oi, gente, Vaninha passando no canal com mais uma receita do dia. Tô trazendo para vocês hoje, meus amores, mais uma receita de um sabão glicerinado de açúcar e álcool que vai ter, ai, José, a Vaninha rolando a língua, vai dar possibilidades, meus amores, para ser usado como sabão em barra e como base aí para sabonetes. Falar, como assim, Vânia? Eu posso usar? Sim, vai poder usar aí para fazer sabonetes lá na frente, se quiserem. Mas se não quiserem, né? Vânia vai passar a formulação certa aqui, só para sabão em barra, para baratear o custo aqui para vocês. O que, que a gente vai precisar, meus amores? Vou estar pegando aqui. Aqui, gente, nessa leiteirinha eu tenho 800 ml de sebo de boi com 300 ml de óleo de milho. Mas, Vânia, eu não quero fazer só para sabão, tá bom? Se for só para sabão, só 1 litro de sebo de boi, tá bom? Não precisa de colocar nenhum milho. Gente do céu! Tanto pode ser óleo de milho, canola ou girassol, tá bom? Ou até óleo de coco. Tem muita gente que tem óleo de coco, tá bom? Para sabonete, recapitulando, 800 ml de sebo de boi morno que dê para pôr o dedo, ou 300 ml, né, de óleo de milho, como tá aqui, canola, girassol, óleo de coco, o que vocês tiverem aí. Tem muitos que vai ter óleo de rícino, pode também, tá bom? Óleo de amêndoa pode também, óleo de uva também, pode misturar aqui. Gente, ele tá morno que dê para pôr o dedo, vamos colocar aqui. Mas não tendo, vai só 1 litro de sebo de boi, viu? Para sabão. Como o nosso a gente vai usar, né, para sabonete aqui depois. Vai deixar cair tudo. Deixa eu pôr um pouquinho aqui no fundo que eu vou pegar. Não tá nada, né, que não tá fácil para ninguém. Pronto, ó. Vou pegar minha colherzinha, tô com duas conchas aqui. Agora, meus amores, dá uma mexidinha. Morno que dê pra pôr o dedo. Vou acrescentar aqui, vou mostrar a porcentagem pra vocês. A grande pedida, eu tô com 3 vídeos no canal, né? Sabão glicerinado usando o álcool etanol. Me pediram usando o álcool 70%. Vânia, é o que eu mais acho aqui na minha cidade. Vai entrar agora 800 ml do álcool 70%. Vamos mexer. Vamos mexer aqui. Eu vou colocar minha luvinha agora. Engrossada aqui no sebo, vou colocar a luvinha que a Vânia esqueceu pra gente começar a máscara. Pronto, vamos mexer mais. Vou pegar aqui, gente, vou mostrar pra vocês. Aqui, gente, são 150 gramas de soda cáustica sol, ela é 96% a 99%. Dissolvi ela em 300 ml de água fria, deixei no descanso de 2 horas, tá bom? E a gente vai colocar agora. Se a gente colocar a mão aqui, a gente sente que ela tá totalmente fria, deixei 2 horas. Gente, longe do alcance das crianças. Vamos dar mais uma mexida aqui, ó, o sebo desceu pra baixo, mas é normal.
Gente, ele deu uma baixada na temperatura. Vou mostrar pra vocês aqui. Eu vou estar pegando uma água morna pra gente colocar a bacia dentro. O banho-maria. É rapidinho, Vani, volto com vocês. Tem que fazer isso. Oi, gente, voltando aqui, olha isso. Coloquei aqui o banho-maria. Agora é só a gente mexer, ó. Tá pegando a calda lá, gente, é rapidinho, a calda tá no fogo pra gente colocar, tá bom, meus amores? Já tá no ponto, ó, a nata e a espuminha em cima da bacia, só um minutinho. Voltando aqui, meus amores, quero mostrar a calda pra vocês, olha isso aqui. A calda são 800 gramas de açúcar, 700 ml de água, vai levar ao fogo e deixar ferver, tá bom? Recapitulando, 800 gramas de açúcar, 700 ml de água, ferveu, já tá no ponto. Olha isso, já criou a nata aqui em cima, olha como que tá, ó. Só que no momento que a gente colocar a calda aqui, gente, tem algumas bolinhas aí, ó. Gente, depois que põe a calda, mexe por 6 minutos, viu? O borrifador sempre do nosso lado, olha esse aqui. Então já podem, meus amores, deixar a bacia no banho-maria, viu? É mais fácil, porque pode ocorrer sim de cair a temperatura, né? Mas se empelotar tudo de uma vez, não tem problema, porque a calda tá quente, a calda vai te deixar ele sem nenhum gruminho. Agora, se empelotar, tá no banho-maria. A calda fervendo, já era. Vocês viram aqui, tinha dado alguns gruminhos, não tem nenhum, ó. Ó o ponto de vela, ó. Parar de cair, ó. Borrifador, ó. É álcool aqui no borrifador, viu, gente? Olha, o que que tem no borrifador? É álcool. Mesmo álcool 70. Olha isso. Vamos começar a colocar e com o borrifador do lado. Vamos, amores, é só ter paciência. Os percalços vão surgir, mas nada que um banho-maria e a calda fervendo não resolvam, tá bom? Vamos aqui para mais uma forminha. Gente, ó. É o tempo todo, que agora a nata vai dar. Querer engrossar e a gente corre aqui. Olha isso. Eu vou encher o restante, que são várias forminhas, já volto com você. Gente, terminei de colocar, agora eu vou retirar a bacinha daqui, olha isso. Tem mais nada? Ai, do céu, meu telefone tá avisando que era de comer alguma coisa. Olha isso. Opa, gente, desculpa, deu uma tremida. Socorro. Olha isso, não tem nada. E a deixei ela o tempo todo no banho-maria pra colocar nas formas. Pra ficar tudo lisinho. Tá bom, meus amores? Agora eu vou retirar a bacia aqui e trazer todas as forminhas. Só um minuto. Prontinho, meus amores. Olha isso aqui, vamos trazer as forminhas pra cá. Gente do céu. O mosquito hoje tá me atentando aqui, ó.
Então, como eu disse, meus amores, já pode entrar com a bacinha no banho-maria, viu? Pra poder, caiu a temperatura, já vai no mesmo vácuo, não vai? E o ponto aí que deu ponto de vela, já entra com a calda. Gente, olha que tá rendendo, meus amores, 17 barras, né? De sabão ou básico, como a gente quiser usar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ou seja, 4 quilos e 250 gramas, né? Com 1 litro e 300 ml, né? 800 ml de sebo de boi e 300 ml de óleo de milho, canola, girassol, ou o que vocês tiverem aí, né? Fala, ah, Vânia, eu tenho óleo de uva, eu tenho óleo de rícino, eu tenho óleo de coco. E viram, meus amores, já vai entrar com a bacia no banho-maria, viu? Já entra porque a temperatura pode cair, aqui tá chovendo muito. Aí que cai bruscamente a temperatura. Então já entrem lá, fervam 3 litros de água, põe a bacinha dentro. Tá bom? Na hora que der o ponto de vela, já corre e põe a calda. É rapidinho. Mas é bom a gente mostrar para vocês os percalços que pode acontecer na receita. Porque se acontecer, vocês já sabem como tomar daí para frente e terminar dessa forma aqui. É só paciência. A receita não se perde, tá bom, meus amores? Eu vou deixar por 24 horas. Né, endurecendo aqui, vocês viram, borrifador, gente, o tempo todo, na hora que tá colocando na forma, pra não ficar espuma por cima, viu? Ficar tudo glicerinado. Assim que endurecer com 24 horas, eu volto com vocês. Oi, gente, voltando aqui com vocês após 24 horas com a nossa receita. Nossos sabões já endureceram, deixei aqui. Olha esse porque tá numa bancada gelada, né? Ó. Olha isso aqui, gente do céu, tá tipo um vidro. Vocês sabem, né, que é tranquilo desenformar nessas forminhas, ó. Olha o tanto que ele tá lindo. Desenformar todos com 3 dias, já pode plastificar, viu? Vai deixar ele em pezinho dessa forma aqui, ó. Como a gente já fez a receita, né? Ela praticamente já fica com pH neutro aqui. Agora, meus amores, eu vou desenformar o restante aqui, já volto com você. Pois, gente, voltando aqui, já terminei de desenformar todos, meus amores. Agora é deixar secar por 3 dias. Podem usar, como eu disse, tanto como sabão, vai ser aquele sabão dos sonhos, e como base para sabonetes. Eu vou usar ele todo como base para sabonetes. E vou voltar fazendo para vocês aqui sabonetes maravilhosos, né? Já vai ficar com pH neutro, porque a gente já fez ela no momento que colocamos a calda, tipo que a gente multiplicou, tá bom? Fica com pH neutro e vou trazer sabonetes lindíssimos aqui para vocês. Na sequência que a base entrar, né? Sabão e base glicerinada caseira aqui. A Vânia vem com sabonetinhos para dar ideia para vocês aí que querem fazer e querem ter renda, né? Então, fiquem atentos aí, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá muito like, compartilha aí. Todos os links dos sabonetes feitos com essa base vai para a descrição aqui do vídeo, tá bom? No mais, meus amores, fiquem com Deus. Não vai ter teste da espuma, que eu não quero nem passar a bucha nele para a gente fazer os sabonetes. E o sabonete, a gente já faz o teste da espuma aí para vocês verem o quanto que vai ficar tipo vidro, que as donas de casa querem fazer nosso próprio sabonetinho, né, meus amores? Tchau, no mais, fiquem com Deus.